Olá pessoal, muito boa noite para vocês. Hoje é dia 5 de novembro. Olha, e finalmente nós estamos voltando a gravar com o Marcelo e com o Adelmar, que estão aqui comigo. Sejam bem-vindos. Bem-vindos. Obrigado, Marcelo. Olha, o pessoal andou cobrando, viu? Essa história da nossa agenda não está batendo, uma vez por causa de vocês, outra por minha causa. O pessoal andou reclamando aí. Cadê os dois? Nós que também. Não voltam. Vocês também, né? Eu também. Todo mundo sentiu falta. Todo mundo reclamou, nós também reclamamos, mas as agendas também, elas às vezes não deixam a gente se encontrar. Mas estamos aqui de volta, começando mais um diálogo. E hoje, como é que a gente vai começar essa história? O Marcelo trouxe aí uma sugestão. O que a gente vai fazer, Marcelo? Quer passar pelas notícias? Vamos passar, né? Passar pelo... Vamos passar pelas notícias? Pelo UOL. Então vou começar aqui pelo UOL. O Marcelo queria dar um overview aqui nas notícias do dia. Que, aliás, eu estava fora viajando, né? E cheguei aqui, abri o jornal hoje e foi, senhor. Show de horror. Show de horror. Total, né? Olha aí, barragem que se rompeu, Minas Gerais. Suíça tem 60 denúncias ligadas à Petrobras. Petrobras, dinheiro para todo processo lado. Processo contra a Cunha, nega ser ali. Hoje teve aquela história do dólar sendo jogado durante a entrevista dele, das notas falsas. Eu vi uma piada que disse que ele reclamou porque o dólar era falso. Mas era falso. Já podia pegar uns ali, né? Aí fala aqui mais. Qual nerd pode ser a gravação de um filme pornô? Uma notícia super relevante. Sensacional, muito, né? Muito importante, né? Aí continua aqui, destaque. Quer olhar? O G1 também está aqui, vamos ó. Lá. Como está no G1. Barragem. Barragem, está bem destacado. O Cunha também está aqui. Tiroteio na linha vermelha do Rio de Janeiro. Uau. STF diz que polícia só pode invadir a casa se houver indício de flagrante. Aqui está aqui aquela notícia. Tem a história também do cara que assassinou a namorada, ficou com ela três dias no apartamento. Notícias são... Idosa destrói 1 milhão de euros para não deixar herança. Sensacional, beleza. Meu. Muito, muito animador, né? E acho até que antes da gente seguir, a gente pode perguntar para as pessoas, né? E quando a gente vai olhando, o que causa, se você olhar, o que causa essas notícias? Vai dando que sensação e sentimento que vai dando, né? Eu posso dizer o que eu senti, cara, voltando de 10 dias de viagem, totalmente desconectado daqui, do que está rolando, num lugar, eu estava na África, num lugar conectado com pessoas com uma alegria absurdamente grande. Cheguei aqui, abri o jornal de manhã, cara, meu estômago começa a embrulhar, começa a ficar... Começa a sentir o corpo quase doente, assim. Vai dando uma colapsada. Vai dando. E você, né? Eu também, assim, olhar para as notícias acaba desestabilizando, por mais que você queira manter um equilíbrio emocional, por mais que você queira, né, manter, são desafios grandes para um... É quase uma injeção de morfina, assim, eu acho, sabe? Quando você sabe fica... o que eu fico pensando? É a pessoa que lê todos os dias e que ouve todos os dias e que fica imersa. Várias vezes por dia falando disso. Né? Então, essa eu sinto que é quando a pessoa repete, porque você, às vezes você vê pela televisão, você vê na internet, conversa com alguém na rua. Então, para mim, a gravidade é com a... Fica encharcado pelo excesso. Só com isso, né? Sim. Só com isso. A gente achou outro jornal também, né, amor? A gente achou. Você trouxe para cá o jornal que é chamado de Boas Notícias. Aqui, leia, que tá sem aqui, medo. Leia sem medo. Isso que é engraçado mesmo, que dá medo também, né? É. Olha que legal aí. Mutirão pretende plantar 1.500 mudas de flores no centro de São Paulo. Uhum. Coletivo espalha mudas de temperos pelos postes de São Paulo. Olha que legal. Livros digitais de graça. Empreendedorismo em Portugal. Facebook vai lançar satélite para levar a internet a partes remotas da África. Uhum. Engraçado que aqui tem uma notícia do Facebook e lá no UOL também tinha uma do Facebook de alguma coisa negativa. Que interessante. Me lembro aqui. Quer ver? Acho que estava nesse rotativo, talvez. Eu não sei se era no UOL ou no G1, mas eu tinha visto. Né? Ali, ó, páginas derrubadas geram debate sobre regra do Facebook. Guerras de conteúdos. Né? Que louco, né, cara? E aí? E aí também é a mesma coisa, né? Quando a gente começa a olhar para isso, essas pessoas sorrindo, essas boas notícias, né? O que acontece com a gente quando a gente olha para...
para um olhar para a realidade a partir de boas notícias, né? Muda o estado emocional de novo, né? Muda. Como você tem essa referência de ter estado 10 dias fora, voltou, primeiro viu aquelas, como é que é ler essas agora? Essas são melhores, né? Mas talvez pelo vício de você estar viciado no dia a dia, né? Isso não tenha um impacto tão grande quanto as notícias ruins, né? Talvez se eu tivesse invertido, começado por aqui, talvez eu tivesse entrado num mood muito melhor e não acho tivesse. Acho que tem uma boa impactado. Pergunta que é da experiência humana, né? Por que que a capa do UOL e do G1, que são os portais mais lidos, não tem nessas notícias aqui, só tem aquelas notícias que são. Que a gente é atraído, talvez, por ela. Estou acostumado a. Acho que a história tem um condicionamento, né? Tem. A gente tem um condicionamento de mais fugir da dor do que ir em direção ao prazer, né? Naquele livro do Uma Vida que Vale a Pena, ele fala que o peixe pode ver, o peixe ele está sempre, né, correndo do predador. Mesmo lá na quando você foi para a África, tem a mesma coisa, né? Mesmo. Os predadores, quer dizer, o instinto de fugir de um perigo. É, e essas notícias, elas acessam essa parte mais primordial de onde é que está o perigo para me afastar, onde é que está a dificuldade para eu fugir. E nós somos pouco direcionados em busca de prazer, em busca de boas notícias. Acho que antes da gente comentar, a gente podia passar os 2 minutinhos do Overview Effect, aí a gente fala um pouquinho do que é o filme. Vamos, a gente vai passar um pedacinho. É um filme chamado Overview Effect, tá aqui, ó. Tá ele aqui. A gente vai ver um pedacinho dele, só para ilustrar. 2 primeiros minutos. Circle the moon, and I was watching it on television, and at a certain point one of the astronauts casually said, "We're going to turn the camera around and show you the Earth." And he did, and that was the first time I had ever seen the planet hanging in space like that, and it was profound. I think that for me, like for many other people, it was quite a shock. I don't think any of us had any expectations about how it would give us such a different perspective. I think the focus had been, we're going to the stars, we're going to the other planets, and suddenly we look back at ourselves and it seems to imply a new kind of self-awareness. One of the astronauts said, when we originally went to the moon, our total focus was on the moon. We weren't thinking about looking back at the Earth. But now that we've done it, that may well have been the most important reason we went. Golly, I remember going through launch, which is an overwhelming experience. The engines cut off. A gente vai passar só um pedacinho do filme. Quem quiser assistir, ele está na internet, está no YouTube, The Overview Effect. E é interessante porque o André, que está aqui desde o comecinho, ele viu. Já viu pela terceira vez. Já viu de novo. Mas ele falou, André Luiz, ele chama. Ele falou, lindo, uma experiência gratificante ter assistido o filme. Ele estuda e trabalha com educação e a coisa que mais ele busca na vida é descobrir como desertar
esse sentimento de união das pessoas. Daí ele complementa. Despertar. Despertar. É algo deixado de lado da discussão. As pessoas têm um alto nível de formação intelectual, mas por falta dessa percepção de unidade, não consegue sequer jogar o lixo na lixeira adequada, né? Uhum. E essa ideia de que a gente está todo mundo está num mesmo barco, né? Numa mesma espaçonave, né? Numa mesma biosfera, jogada a sei lá quantos quilômetros. Velocidade absurda no espaço. No espaço, que é muito maior do que a nossa, acho que imaginação pode ter. Uma coisa muito louca, né? É, eu acho que tem uma coisa legal dessas três dimensões que a gente trouxe. A gente aprendeu isso com o Sean, né? Que quando você olha para a realidade, a gente deveria ser capaz de sustentar três perspectivas na hora de olhar para a realidade. Uma da desgraça, outra da dignidade e outra da equanimidade, né? Uma da... Que desgraça é, você olha para o G1 e para o UOL, você fala, meu, esse negócio não vai dar certo, né? Só piora isso aqui, vai realmente... Aí você olha para o jornal de boas notícias e fala, puta, vai dar certo, né? Porque tanta coisa boa, tanta gente boa envolvida com tanta coisa, vai dar certo. E aí quando você olha para isso aqui, aí o olhar é da equanimidade, que é assim, nós estamos aí suspensos, né? Como o Buckminster Fuller fala no filme, na espaçonave Terra, 6 bilhões de anos. E a coisa mais louca, eu só aprendi outro dia, né? Os átomos que compõem o seu corpo agora são os mesmos átomos que estão na Terra há 6 bilhões de anos. Não são diferentes, são os mesmos. E aí desse lugar você fala, pô, não tem... Tá tudo certo do jeito que, tá. Que é e que a realidade se revela. E aí outra questão que vem para mim é quando os caras foram para a Lua, né, a expectativa deles era chegar na Lua. E quando eles se viraram, que eles tiveram essa visão da Terra, falaram, bom, talvez o principal objetivo dessa viagem não foi ir para a Lua, mas foi se voltar para a Terra. E aí acho que a metáfora que eu ia fazer, que a gente pode explorar na conversa, é qual que é a principal razão da gente nascer e viver nesse planeta? É ficar voltado, é para ganhar dinheiro, para ter esse contato, blá, blá, blá. Ou tem uma riqueza que a gente está perdendo de perspectiva, que é esse olhar para dentro, esse olhar interno, que é o olhar de ganhar essa maturidade de perspectiva, para se relacionar com essa realidade de um outro lugar, né? Como é que é se voltar para a sua terra interna, para o seu espaço interno e olhar para as suas sensações, para os seus sentimentos, para os seus pensamentos e o significado que você dá para a vida, né? Você tem que ter aceitação para isso, né, cara? Tem que, talvez, aceitar essa questão, né? Enxergar e aceitar. Ou não? Acho que antes de aceitar, olhar com curiosidade, uhum. Né? Do mesmo jeito que os caras olharam para a Terra e viram a Terra pela primeira vez, suspensa lá e brilhando azul, olhar com curiosidade. Antes de, porque para mim quando você fala de aceitar, já tem uma ideia implícita de que tem alguma coisa errada ou de que tem alguma coisa que não está funcionando. Que é exatamente, quando você olha para a Terra, né, quando você olha desse lugar, não tem nada errado. Não, tudo bem, né? Trazendo para o dia a dia, quando a gente acorda de manhã, que a primeira coisa que você faz quando você abre o olho, às vezes você fica o dia inteiro com o olho aberto e o olho ele te põe para fora. Então é só você se perguntar quantas vezes durante o dia você fecha o olho. Porque é o primeiro movimento de ir para dentro, né? Porque enquanto você está com o olho aberto, então aqui esses estímulos, esse momento, o programa, o mental ativo, o emocional, na hora que você fecha o olho é esse ir para dentro, né? Quantas vezes a gente faz isso por dia? Muito pouco. Só nas meditações, talvez, por exemplo. Isso, e quem faz, né? Duas, talvez, no máximo. Duas. Tem uma coisa legal nisso que a Delmar está falando, que é até em inglês é melhor que em português, porque em português a gente fala pegar no sono, né? Uhum. E em inglês você fala falling asleep. Quando você fala falling asleep, que é cair no sono, você imagina quando você cai no sono, onde é que seu sono cai? Você lembra dessa imagem que a Demar falou? Quando você fecha o olho e cai no sono, onde é que você sente que seu sono cai? Onde eu sinto que meu sono cai? Foi agora, né? Você vai assim, fecha o olho e imagina. Uhum. Sim. Não sei. Pra dentro, no inconsciente, às vezes. Não, experiência física mesmo. Física? Quando você fala cair no sono, pelo menos
para mim e para muitas pessoas que a gente já fez isso, tem essa sensação de que cai aqui perto do cardíaco, perto do peito, quando você faz assim. Então, que acho que é essa coisa que a Delmar estava falando, de voltar para esse espaço mais afetivo, mais cuidadoso. E para algumas pessoas é agoniante, porque essa é uma proposta, né, que não é nova, entre os cursos que a gente faz, palestras e tal. Quer dizer, essa é uma... Essa questão de, às vezes, a gente abre o olho pela manhã e você só vai fechar o olho, esse fechar, quer dizer, ir para dentro à noite para dormir, né? Às vezes nem à noite. Né? E aí já entra direto no subconsciente, no inconsciente, não tem espaço consciente de se perceber, né? E tem algumas pessoas que depois vêm dizer que é meio desesperador fazer isso. Não é confortável para muita gente. De ficar, aí alguns relatos, eu fico aflita com os pensamentos que me vêm, ou me dá uma agonia. Então, né, eu acho que esse processo ele é bem de autodescoberta, que daí ele cai na mesma história das notícias. Quando eu vou para dentro, que notícias eu encontro? Claro. É, porque o incrível que pareça é que, como a gente está muito voltado para a realidade, para o externo, a gente encontra notícias de todo jeito. E aí a gente tem um certo ângulo para olhar para a realidade. Para dentro é a mesma coisa. Momento a momento que você está olhando para fora, tem coisa acontecendo dentro. Tem pensamento, tem sentimento, tem sensação acontecendo a cada momento. E aí é como é que você se assiste internamente. Como é que você lida com isso? Porque também são notícias, né? Se você for perceber o mental, o que são os pensamentos? Não são as notícias? Claro. E a emoção, que muitas vezes coloca tintas nos pensamentos. Não são, às vezes, algumas novelas, algumas comédias, alguns dramas. Então, se você for olhar... Né? Aliás, isso me faz lembrar a viagem de novo, que eu acabei de voltar, porque na ida eu assisti no avião o filme que não está disponível aqui, que é o Divertidamente, lá, o tal do... Está disponível. Insaudade. Passou no cinema. Passou no cinema. Está entrando no Now. Está entrando no Now? Está entrando no Now. Tá entrando no Now. Divertidamente. Que é sensacional. É sensacional. A gente falou aqui da outra... A última vez que a gente veio, a gente falou do jogo. Falou. É muito que bom. Tem muito a ver com essa história também, da gente conseguir enxergar... Tendo, que acontece dentro, né? É, que acontece dentro, né? Aliás, é uma aula, né? É uma aula. Esse é um filme de comprar, né? De você ter esse... Porque ele fala de todas essas dimensões, né? As plataformas e o inconsciente e o problema... É impressionante. Eu venho falando desse tema de emoções, das 5 emoções básicas, há, sei lá, um trabalho voluntário uns 15 anos. E de várias formas e de várias maneiras. E aí, de novo, agora eu ia falar do filme Divertidamente, eu perguntei, eu falei, quais são as 5 emoções básicas? Sei lá, sento tantas pessoas, as pessoas ficam com aquela cara. Assim. Aí eu falei, quem que assistiu Divertidamente? Que também já tinha indicado bastante. Aí várias pessoas levantaram a mão. Eu falei, quais são as cinco emoções que aparecem? Sabiam de cor. Os personagens até. Né? Mas é impressionante assim, o serviço que esse filme prestou. É, serviço grande. Não, é genial. E eu estava lembrando aqui, talvez, porque como a gente está dançando nessa coisa do externo e na coisa do interno. Né? E a gente fez um curso em Boulder, quando foi? Julho, né? Com uma metodologia chamada Teoria do Apego, que é de um cara chamado Balbi, que foi era um psiquiatra que foi contratado pela ONU para lidar com os órfãos. No pós-guerra tinha um monte de órfão, e aí o impacto que a orfandade estava dando para aquelas crianças na formação da personalidade e tal. E aí ele desenvolve esse conceito, que em inglês chama Attachment Theory, que a tradução para português é teoria do apego, mas talvez teoria da conexão seja melhor, né? E aí ele acaba descobrindo que a gente tem, por conta das experiências que a gente tem na infância, a gente tem quatro formas de conexão, que a gente se conecta com a realidade. Uma que ele chama que é do apego, e são dois eixos, que é exatamente o que a gente está trabalhando. Um eixo da relação com o externo, de como eu me relaciono com o outro, e um eixo da relação do interno, de como eu me relaciono comigo mesmo. E que quando essas duas coisas são saudáveis, por conta da experiência de imprint, né, com os pais, é o que ele chama do apego seguro. E é o tempo todo. Né? Agora eu estou com o olho aberto falando com você.
sem perder de perspectiva o que está acontecendo dentro de mim. Então, como é que eu danço o tempo todo? Hein? Eu estou conectado, mas eu continuo sendo Marcelo. Que é o que ele chama do apego seguro. E aí tem outros três, que é quando tem alguma disfunção. A primeira é quando tem uma disfunção que a experiência dos pais é uma experiência que ele chama de cara... Como é que é? Cara de... Avoid. Cara de que é o evitar, né? Que é cara de paisagens. A criança não consegue sentir conexão emocional, então ela tem que se voltar para ela. Então são as pessoas muito introvertidas. Então para essas pessoas é fácil, por exemplo, que a Delmar estava falando... entrar no mundo dela, se conectar com o mundo dela, porque é a experiência de realidade. Para ela é uma ameaça se conectar com o outro. Então, fazer o movimento de se conectar com o outro representa uma ameaça. Aí tem o oposto, que é o ansioso, né? Que a criança experimenta os pais, elas têm afeto, mas ao mesmo tempo elas não sabem quanto dura. Então, a mãe fica um pouquinho aí, atende o telefone. Então, tem sempre aquela coisa de... eu tenho, mas eu não sei quanto dura. Então, a pessoa desenvolve uma ansiedade. E o que acaba significando é que ela está o tempo todo voltada para o outro, para ver se ela ganha conexão. Então, ela não tem percepção do que está acontecendo com ela. E o terceiro tipo é quando as duas coisas não têm. E essas duas coisas se cruzam, e ela fala que a linha de sobrevivência, que é quando tem pais abusivos, que o cara é alcoólatra, ele dá o afeto e daqui a pouco bate, tem uma... o que ela chama a linha da conexão se cruza com a linha da sobrevivência. Isso as pessoas têm essa dificuldade. Né? E, então, para dizer que todo mundo, de alguma forma, tem essa experiência. Então, o que a gente está falando e o que a Delmar estava falando é... Tem gente que para a gente que é mais fácil, para esse ansioso ou para o outro, é entrar no seu mundo interno, que tem a ver com a história que você falou de aceitação, às vezes é muito complicado, porque você está... entrando no espaço que foi um espaço que não foi construído para isso. Né? Uau. Olha, eu não quero apressar vocês, mas eu sei que vocês têm horário hoje. Hoje a gente, né? Vocês estão com compromisso, a gente começou um pouco mais tarde. Agora, onde é que essa coisa se cruza com a história do fluxo? Né? Porque, curiosidade mesmo, eu estou vindo uma semana bem intensa. Você podia então contar um pouco, né, da tua semana? Até porque está fresco na tua memória. Eu fui para a África do Sul, a convite da Camila, para mentorar 15 jovens empreendedores sociais de lá. Me pegou muito de surpresa essa história, porque eu estava planejado absolutamente para não ir, então não estava planejado para nada. E eu acabei indo e me joguei na África do Sul. A gente teve alguns dias lá. E foi interessante porque tudo isso aconteceu durante esses 10 dias dentro de uma favela que existe em Cape Town, na cidade do Cabo, que chama Langa, e que é uma favela, tipo, eles chamam de townships, uhum. Acho que é isso. Que é quando tem Soweto lá, que é famosa. Exatamente igual a Soweto. E óbvio que a gente entra num lugar desse com uma montanha de preconceitos, né? Uma montanha, um universo absurdo de preconceitos. E por ter convivido lá dentro, de uma forma dia a dia, eu estava conversando isso com o Marcelo aqui antes de você chegar, né? Foi um processo para mim de transformação absurda, assim, absurda. Né? Mas eu acho que ele só foi possível porque eu me joguei nesse fluxo. Eu falei, pô, tô aqui, eu de verdade não estava preparado para estar lá, mas estava lá. E eu falei, bom, vamos jogar nesse fluxo. Né? E aí eu comecei a sentir coisas que eu jamais poderia imaginar que seriam tão latentes. Né? Muito amor, muito amor, muito carinho, muita receptividade, muita amizade, muita riqueza no meio de uma pobreza econômica assim, para lá de... Igual a nossa. Igual a nossa, igual até pior, talvez. De um povo que tem traços de massacre mesmo, de muito racismo ainda. Tá? Mas um amor assim, não consigo nem descrever. E daí o fato, eu acho, que de ter estado lá com pessoas que estão muito abertas para esse tipo de coisa, né? A própria Camila, minha esposa, e a hora que eu me joguei nessa história, eu me senti num fluxo que eu confesso que eu nunca me senti na minha vida. Vivendo esses 10 dias. Então, eu ainda estou sobre esse efeito meio
falei, uau, isso existe de onde? E aí que é legal, porque se você está nessa sensação, como é que ficam essas informações todas com esse fluxo? Qual é a resposta que você dá? Então, ela não é racional para mim. Eu estou até escrevendo um texto sobre isso para mandar para eles, falando o que eu estou sentindo agora, né? Porque ela não é racional, é muito difícil. Estou conversando comigo mesmo para tentar botar isso para fora, mas ela não é racional, mas é um monte de sensações muito gostosas de ter, mas ainda estou num processo. Mas essa é que é a experiência positiva, a experiência de fluxo. Tem gente que estuda isso, a experiência de fluxo, lá, o Mihaly, é impronunciável o sobrenome dele, que essa coisa de estar centrado no propósito. Uma coisa que você está falando que me chama a atenção, que é... Você sair da sua referência cultural te ajuda a entrar no fluxo. Porque, de alguma forma, são realidades muito parecidas. Muitos. Né? Parece estar no Brasil. É. E o fato de você sair da sua referência cultural te ajuda a acessar um estado que está tão disponível quanto aqui. Mas como a gente está tão viciado pela linguagem, pelo contexto, pelo contorno, por ganhar dinheiro, não sei o quê, de alguma forma você fica só no UOL e no G1, né? E sai desse lugar de observar. Então, quando você... Por isso que é a Vision Quest, que é o negócio de você ir para a natureza. O John Milton, que desenvolveu o Vision Quest, fala isso. Quando você vai para a natureza e não vê o humano, você tira a referência cultural da experiência humana e aí você se volta para você. E aí você tem esse encontro que você teve. Lindo, né? Porque eu imagino que deve ser um efeito muito parecido, quer dizer, guardadas as proporções, óbvio. Na hora que o cara vai para o espaço, estou vendo essa imagem aqui, olha a Terra. É disso mesmo lá, que a gente está falando. Ele fala... Uau! Né? Maravilhoso. E acho que também não precisa ir para o espaço para fazer isso, tá certo? Acho que essa experiência que eu vivi é atípica. Imagino que o efeito seja muito esse. Talvez voltando, né? A meditação nada mais é do que ter essa experiência olhando para e se encantando, espaço, se encantando com você, né? E se encantando com você mesmo, né? E se encantando com o que emerge quando você fecha o olho, volta a atenção para o que está aqui, né? E foi nesse sentido que eu falei, eu acho que a gente precisa se permitir, talvez, né? Se permitir ou se exercitar, talvez, não sei se isso é uma coisa que dá para exercitar, porque a meditação dá. Mas também aceitar que isso é possível, porque a gente, não sei, eu sou um cara super racional, então, sei lá, até muito pouco tempo atrás eu lutava com as coisas, né? Tentava dirigir um pouco as coisas, que às vezes é indirigível. Eu me vi numa situação indirigível agora. Ilusão total. Ilusão total. E na hora que você se entrega, você fala, não, tá bom, estou aqui e vou viver esse negócio. Aí é um negócio absurdo, né? Porque você vê isso por um lugar que é bem dentro ainda. Uhum. Tanto que eu não sei o que se passou. Eu senti várias coisas, mas estou ainda... processando elas. Talvez... E a tua rotina, como era a tua rotina? Eu estava imerso com jovens que estão fazendo transformações sociais enormes e que têm uma vivência muito harmônica nesse ambiente e que estão assim, fazendo transformação nesse lugar. E eu entrei no barco. Trabalhei no meio da favela. Fez de tudo lá. De tipo... carregar a caixa, pintar, grafitar a parede, a fazer mentoria para os jovens, a ir num lado da cidade que é totalmente ilegal e que as pessoas são super alegres. E, enfim, entrei no ritmo, né? Até brincar com as crianças na rua. E entrei no lugar. E as transformações que eles fazem, de que natureza? São de vários níveis, desde transformações mais mexendo com a cultura do lugar, enaltecendo as mulheres, por exemplo, a história das mulheres no lugar, até trabalhando com infraestrutura, energia. Tem um projeto, por exemplo, que é para botar painel solar em todas as casas no lugar. Enfim, tem muita coisa rolando lá. Vai desse nível até trabalhar com cultura feminina e... Enfim, resgatar a importância da mulher na sociedade. É lindo, um negócio absurdamente lindo. Muito legal. Me senti, então, olhando a Terra de longe, assim, mais ou menos. Né? Acho que talvez deixar esse convite para todo mundo, né? Como é que perspectiva que você muda, que lugar que você pode mudar de perspectiva para olhar a Terra de longe, para se olhar
de longe que é perto. Porque quando a gente usa essa linguagem, né, o longe, o perto, dentro, fora, é só uma linguagem que te atrapalha mais do que te ajuda. Né? Uhum. Não tem dentro, fora. É, esse caso dessa vivência foi isso. Eu fui para um lugar infinitamente mais simples, infinitamente assim, com menos coisas, com menos, muito menos, né? Mas onde eu vi muito mais. Então é isso, né? De repente você não precisa ir para longe, né? Você precisa ir para só mudar o ângulo. É, e o que você falou do exercitar, por exemplo, a meditação, né? Tem gente que fala que meditação é um exercício de não fazer nada, aprender. Uhum. Que também é contraintuitivo, né? Achar que você tem algum lugar para atingir um estado, um objetivo. Muito legal. Acho que essa de se permitir também ser surpreendido, né? Porque você podia ter ido e não ter visto tudo isso, né? É, poderia. É. Tiveram pessoas no meio ali que você sente que tinha um certo incômodo, né? É. Ó, então é o alerta dizendo que acabou o nosso tempo. Né? Vocês têm que ir embora. Tá bom. De novo, gente, obrigado, viu? Obrigado você. Foi curto, mas. Foi ótimo. Lindo. Foi profundo e foi. Você trouxe a tua experiência com mais esse vídeo. E me veio uma coisa do poder da escolha. Uh-huh. Então, assim, a gente podia começar a escolher, ler uma vez só, pelo. Quem tem o hábito. Eu não leio todos os dias. E quem tem o hábito de ler, lê uma vez só a notícia. Uh-huh. Em vez de ficar escarafunchando. Em cima dela, né? Exatamente. Isso ajuda muito, né? E variar os canais. Uhum. Não ouvir sempre se é UOL todo dia, UOL todo dia, G, todo dia X canal, todo dia X. Vai mudando para você ver outras perspectivas das pessoas. Né? Muito legal. Obrigado vocês dois de novo. Valeu, né? Maurício. Valeu, gente. Ó, não podemos ficar longe, viu? Porque senão o pessoal. Hoje mesmo recebi um monte de reclamação. Cadê que os bom. Dois? Cadê os tá dois? Bom, é mês que vem isso. Estaremos juntos. Então tá bom. Obrigado, gente. Valeu. Obrigado vocês estiveram com a gente. A gente se vê no próximo episódio. Até lá. Valeu.